Roberto Filho, ele é fruto de uma promessa de Deus na minha vida. Eu esperei ele por 8 anos. Eu passei 3 anos pedindo para Deus que eu queria muito ser mãe. E alguns empecilhos impediam de eu ser mãe. Eu passei 3 anos pedindo para Deus que ele me desse essa dádiva de ser mãe. Aí eu pedindo, insistindo, porque Deus é misericordioso e ele é o Deus do impossível, né? E eu acreditava que um dia ele ia dar meu filho. Aí um dia, diante do Santíssimo, ele me falou: te acalma, Luciana, que você vai ter seu filho. Depois desse dia, eu não pedi mais, só esperei. Esperei mais 5 anos. Aí Deus providenciou tudo, né? Providenciou um pai, providenciou tudo que tinha para mim ter o meu filho. Para mim não criar sozinha, para me criar numa família, tendo um bom pai, que fosse companheiro dele, que fosse amigo. E depois de 5 anos, ele apareceu em nossas vidas, né? Quando eu engravidei, eu comecei a pedir para Deus que ele fosse um menino bom, amável, saudável, que fosse bom para comer, para se alimentar bem, que fosse obediente. E graças a Deus, ele é uma criança muito boa, é obediente, é sadio, graças a Deus. Pedi também que ele fosse perfeito, né? Toda mãe pede que o filho nasça perfeito, saudável. E Deus mais uma vez me atendeu, né? Deu um filho perfeito. Beleza, nem se fale. Porque ele é lindo da mamãe e do papai, né, meu filho? E é o amor de nossas vidas. E eu dei. Graças a Deus. Eu me sinto hoje uma mulher realizada. E ser mãe do Roberto Filho é a melhor coisa na minha vida. Cada sorriso, cada gesto. Porque, na verdade, não é eu que ensino para ele. É ele que me ensinou o que é amar de verdade, assim, verdadeiramente. É um amor que transborda, um amor que ninguém sabe explicar o quanto ama. Chega a doer o coração. Eu abri mão de muita coisa por ele, abri mão de mim mesmo, da minha independência financeira, que isso pra mim era uma coisa que eu sempre nunca abria mão, mas por ele eu abri mão disso também e abro quanto tempo que for possível. Nunca me arrependi de ter largado de trabalhar pra cuidar dele. E eu quero aproveitar cada fase, quero curtir cada fase, né, meu amor? O Roberto Filho é o único sonho que eu sempre tive. Eu nunca sonhei em ter coisa, em ter bens materiais, eu sempre sonhei em ser pai. No primeiro momento, eu particularmente queria uma filha,
Mas Deus mandou ele. Mandou um meninão. E a gente a cada dia se apaixona mais por ele. Ele a cada dia inventa uma coisa diferente, faz a gente mais apaixonado e amando ele cada vez mais. Eu queria dizer pra ele agora que vai fazer um aninho, que não tá fácil aqui. Não tá fácil, que ele aproveite o máximo possível cada momento da vida dele. Quando ele chegar nos momentos de responsabilidade, que ele possa olhar as lembranças que ele tem do passado, a lembrança de hoje, da infância dele, ver que nada foi fácil, e que o mundo não tá fácil, e que ele tenha consciência disso. Que ele seja, assim como todos da família dele são, honestos, sinceros, amigos, que eles nunca se desviem desse caminho. A gente tenta fazer a nossa parte como pai, como mãe, mas as decisões sempre serão dele. As decisões sempre partirão dele. Nós vamos fazer de tudo para que ele seja sempre independente, para que ele faça tudo o que ele quer, dentro do razoável, dentro do que é certo. Um beijo, meu filho, te amo. Tchau. A heart beats for you whenever I'm happy. Are you happy too?